Mas o que é isso? Meu nome aqui no jornal, com fotografia e tudo. Mas que significa isso? Você não deu queixa à polícia? Não, não dei justamente para evitar isso. Agora parece que já é tarde demais, né? Vitório, chama o Silvio. Pois não. Mas que palhaçada é essa, afinal? O que aconteceu? É o que você tá vendo. Os assaltados ontem saíram do concerto e roubaram o colar da Laura. Quase a estrangularam. Pena que não conseguiram. Bom dia. Caio, vamos, nós já estamos atrasados. Vocês vão na frente que eu vou depois. Eu tenho um assunto aqui para resolver. Ele está resolvendo um caso gravíssimo. Pois não, doutor? Como é que você explica isso aqui? Patrão, eu fui obrigado a dar queixa à polícia. O guarda e aqueles rapazes não acharam o ladrão. Aí o guarda me obrigou a ir até o distrito. Mas você é um irresponsável. Você pode imaginar as consequências que isso aqui pode acarretar para mim? Falei, pai. Pai. Tem dois detetives e vários repórteres lá no portão. Insisto em falar com você, hein? Eu não vou atender ninguém. Fale com eles, Caio. Fale, diga que o meu médico me proibiu de dar qualquer declaração. Sabia que essa bomba ia estourar na minha mão. Tá bom, o que, é que eu digo pra eles, hein? Diga que encontramos o colar e que nós vamos retirar a queixa. Mas isso é mentira, patrão. Bom, eu prefiro mentir do que estar envolvido em qualquer tipo de escândalo. Mas o que, é que nós vamos fazer? O pessoal tá lá fora insistindo. Vitório! Pois não, doutor Caio. Vá lá em cima e peça a dona Laura um dos seus colares. Eu posso perguntar pra quê? É só pra tapear os jornalistas e a polícia, meu bem. É pra evitar qualquer escândalo. Mas toma muito cuidado com isso aí, tá? Pode ficar tranquila. Tá tudo indo muito bem. E se nunca mais encontrarem meu colar? O importante é o nosso sossego, meu amor. Que sossego, Tid? O importante é o meu colar. Meu colarzinho tão querido. Tão cheio de lembrança. Como, Tid? Como é que eu vou viver sem meu colar, Tid? Bom, como vocês estão vendo, o colar está aqui, são e salvo, podemos dizer. Provavelmente o ladrão o deixou cair na hora da fuga. Ele foi encontrado junto ao carro do meu sogro. E nada mais a dizer. Entra! O que você tem a me dizer sobre isso? Sobre isso o quê? Você não leu o jornal hoje? Jornal de manhã só serve para embrulhar o estômago. Pois o que está publicado aqui, meu amigo, vai te embrulhar muito mais do que o estômago. É o seguinte, Miro, deram queixa para a polícia. Tá todo mundo atrás desses ladrões do colar. Mas não tem a ver com isso. Não fui eu que roubou, ué. Olha aqui, Miro, ou você diz onde é que habita esse tal Moraes, ou então o Cris vai agora para a polícia contar toda a verdade. Tu também perdeu a noção do perigo, né, Mima? Nós dois estamos dispostos a tudo. Legal. Legal. A dança é de vocês. Eu não. Eu tô aqui limpinho. Ah, é? Ah, é? Então depois você não diz que eu não te avisei. Calma aí, Gar. Calma aí. Calma aí. Como é que é? Vai dizer ou prefere que a polícia te pergunte?